Atacar Schwadam. Winjar alajars. Atacar. Guarpeti pacharsh. Harsh si balti yiguarsh. Ma ul udams winja waicha waika. Hawaicha salwa. Takar palhur. Winja laja daus. Takar encontrar mais winja. Takar fazer tudo. Takar ser o alfa, Takar ser o principal, Takar fazer agachamento. E aí pessoal, beleza? Eu sou o Maicon, do Jogando Muito, trazendo mais um vídeo para a nossa querida e grandiosa série de Far Cry Primal, beleza? Vamos ver o que temos aqui, tá brilhando, é porque é pra nós aqui, acender fogueira. Fazer fogueirinha. Ah, velho. Isso, vai pra lá. Beleza, pessoal. E aí? Como vocês estão? Como... Acender Takape. Como estão gostando da série? Estão gostando da série? Hein? O que estão achando, eu quero dizer, hein? Vamos ver o que tem aqui. Cadê, velho? Eu quero pegar os recursos aqui. Isso. Nossa, quanta coisa, gente. Gordura animal. Beleza, pega tudo. Couro. Nossa, tem muita colmeia de abelha. Vamos pegar tudo que a gente achar aqui, hein? Tudo que a gente poder levar, a gente vai levar agora que a gente tá precisando, cara. E a gente tem que dar um upgrade na nossa bolsa, hein? Ó. Tem coisa pra caramba aqui. Argila do Norte. Eu tô louco pra pegar esses couro que eles deixam aqui, ó. Vamos ver a nossa... A nossa confecção aqui, se a gente pode dar upgrade nas paradas. O que, que é isso aqui, ó? Cinto de Takapes. Ah, verdade. Atualmente a gente carrega 2 Takap, né? Mas a gente pode carregar 4 fazendo isso aqui. Cinto de lanças, precisamos de pele de lobo. A garra de escalada a gente já tem. Fragmento de pedra. Você ainda não aprendeu a confeccionar fragmentos de pedra. Fragmentos de pedra são arremessados para causar dano. Tiro na cabeça são letais. Isso é bom, hein? Sangue de ouros. E couro animal. Calma aí, vamos ver aqui o negócio. Pele de holy. Tá, vamos dar upgrade na nossa... Esse cara aqui a gente não pode. Tá, vamos aumentar a bolsa, beleza? E daí vamos fazer esse cara. O que mais que dá pra dar upgrade aí? Nada, né? Olha, cedro do norte, faltou um pra fazer uma lança. É caro as coisas aqui, não é fácil não, fi. Beleza, vamos... Ó, agora a gente pode pegar de novo, porque... Ó, a gente usou bastante coisa lá, né? Vendo? Beleza. Podemos pegar mais nada aqui. Vamos colocar no mapa agora. Pra onde que a gente tem que ir? Pera aí. Nossa, a gente tem que voltar lá e falar com todos eles. Porque a gente já pegou todo mundo. Não, quase. Ai. Tem muita gente pra gente conversar aqui, hein? Olha, tá vendo? Muita gente, né? Vamos fazer uma viagem rápida pra lá, então, só pra ver o que que eles... O que que a gente pode conversar com eles, né? É sempre bom conversar com os nossos amigos, o Wenja. Takar, amigo, Wenja. Takar, sou eu. Tudo cheio. Ah, tá bom, beleza. É assim, então tá. Opa, aqui casa, Takar. A gente não pode, a gente tem que aumentar a nossa população ainda e caçar um tal de Ratel. Tá, vamos ver. Aqui embaixo tem um cara pra gente conversar. É o doido aqui, ó. Vamos lá. Vamos lá falar com ele. Ei, você. Ó, o bracinho dele. Oi. Eu não falei pra você? Tá bom, então. Cadê tua casa? É essa aqui? Pele de onça pintada. Putz, duas, velho. Ah, aí, vai. Sobe. Vamos ver se tem alguma que a gente pode fazer já, né, cara?
Ah, você de novo? Smarka katakar, takar, winja wantar, shaskau himshala, masi waichai hatra wan. Vira pra cá. Palhu sashwalim huhaya. Tá falando sozinho aí? Uhauhi waida, tu sasaku. Tarefa adicionada no menu mapa. Tá bom. Vamos falar com outro louco aqui. Só tem louco aqui na tribo, cara. Não tem nenhum normal. Tô vendo mesmo. Aqui, ó. Essa deu pra melhorar. A gente tem que fazer a casa deles porque são tudo folgado, velho. Eu sou o prefeitão, tá ligado? Eu sou prefeito e pedreiro ainda dos negócios, cara. Una, os Wendels. Os Wendels são espalhados pela Terra de Ouro. Encontre-os. Beleza. Ah, tá. À medida que sua população crescer, beleza. Vamos ver aqui. Vila. Quantos que a gente tem? Ó. Falta 3 pra gente recuperar, hein? Ó lá. Nossa população de 24 membros apenas. É muito pouca gente, cara. A gente tem que ir adicionando eles aos poucos. Vamos lá. Wantar have to fuck with us. Nayalia pachash pachadaus. Guardu fuck with Sashwaldaus. Kuspa jau dwayers. Ku. Ti fuck with kuspa dwayers. Kwaida wanam. Nam jar na kwaida shwada. Ah, mama fadi. Unti fuck with wantar is daish. Kuspas. Barju helchi hada. Tchau, isso, tchau, da. Sawaida. Musi jaru hinacha. Ah, vocês vão fazer eu matar outro bicho. Fica aqui, onça. Você vai lá no rinoceronte. Você é louco. Olha o teu tamanho, sei lá. Vamos pegar essas madeiras aqui, que é sempre importante pra gente fazer o nosso as nossas flechas e tal, mas já tá cheio. Beleza. Vamos lá. Irmão necessitado, leve para sua vila, ele ensinará nocautes poderosos e dará lanças. Pera aí, vamos acender aqui que eu não tô enxergando nada, fala. Eu ajudo você. Tá bom. Ajuda o guerreiro Ranger. Tá, o que você quer que eu faça? Você quer que eu mate os caras pra você, né? Ele quer que eu mate os malucos pra ele, velho. Local desconhecido, ó. Tá vendo? Vou marcar aqui no mapa. E vamos lá. Tá bom, né? Tomou-lhe um couro e agora você pediu pro pai vir ajudar você, né? Tá, vamos colocar aqui umas... Vou pegar a coruja. Calma aí. A onça já foi lá na frente sozinha, né? Porque ela é mala. Nossa, o que tem aqui, cara? Parece um belo de um acampamento inimigo, isso sim. E é mesmo, cara. Ou não? Tá verde ali, ó. Não tem inimigo aqui, velho. Vamos na boa. Vamos na boa aí que a gente... Vamos na surdina. Caroche. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Pega aqui, ó. Agora sim. O cara tá morrendo, mano. Não tô entendendo o que tá acontecendo. Ah, ele tá tomando um couro lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vai, vai, vai. Mete fogo nisso aí. Vou pegar esses caras, velho. Cadê? Cadê? Queima! Tá os dois pegando fogo. O que aconteceu? Eu ajudei ele já? Isso foi meter fogo no maluco. Se ferrou, mano. Foi muito fácil essa. Ô, maluco. O cara é forte, velho. Tá,
Quase me matou na cabeçada, mano. Udam! Warwanam! Mog! Mog! Me faqui hinacha! No me sushnu! Mog! Me sushnu huguan! Mog guan mas! Una chuba, dushma, dagua mas. Dushma, mag shwada. Sim guan mas. Vixe, mais trampo pra nós, hein? Mais trampo pra nós, velho. Agora nós temos que ajudar o maluco, mano. Calma aí. Deixa eu pensar aqui. Calma aí, a gente... Ah, verdade. Vamos lá, ó. A gente pode fazer o tal do Bodok. Olha lá, Bodok. Você ainda não tem um Bodok. O Bodok arremessa pedras mais rápido, mais longe, causando mais dano. Beleza, agora nós temos um Bodok. Cadê o Bodok? Tá bom, não tem nada aqui. Oi, onça. Oh! Olha lá, inimigo perto! Aê, onça! Aê, rapaz! Vai mexer com a onça, mano! Ah, você é louco, velho! Não tem que mexer com a gente, não, velho! Tem um negócio. Queima! Caiu. Nossa, minha onça é muito boa, velho. Tem que tacar os caras lá no fogo, é isso mesmo? Corpos queimados. Aí. Tô pegando fogo. Calma aí, cadê? Tem que queimar mais uns. Vai lá, onça. Segura lá, velho. Dois. Sai da frente. É esse que eu quero. Olha, tem que queimar três, hein? Já que fomos dois. Aí, mais um, mais um, mais um, mais um. Ai, apaga fogo, apaga fogo. Peguei fogo. Tem mais, calma aí. Tá vindo da onde? Lá em cima. Cai aí, ó. Opa, calma aí, tem mais. Lá em cima também. Cadê o outro? Ah, que... Que fracote, velho. Vem cá, então, você. Aí, pega o tacap, peraí. Deixa vir, deixa vir. Vamos usar a pedra aqui como proteção. Deixa eu pegar o tacap aqui que é melhor, velho. Vai apanhar, meu irmão. Opa, calma aí que a coisa tá ficando feia. Ô, velho, sai da frente, onça. Vai. Vai, come, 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 come rápido, come rápido. Não vai rolar nisso aqui, cara. Vou ter que pegar o arco e flecha mesmo. Beleza, acende e vamos meter fogo nesses malucos, mano. Mete fogo lá. Ali, ó. Ai, tem que curar. Eu acertei minha onça, velho. Será? Acende, acende aí. Tá lá em cima atirando, cara. Cadê? Aqui, ó. Queima, rapaz. Queima aí, que é isso que eu quero ver. Quero ver se queimar. Olha a onça comendo, velho. Ela se cura depois. Nossa, que massa, velho. Ela come mesmo, mano. Claro, é uma onça, né? Você quer o que ela faça o quê? Olha lá. Vai, sai da frente. Onça, cuidado aí.
Vamos lá pegar, pegar a slasher. Ai! Cuidado aí, tá pegando fogo em tudo, mano. Melhor parar de meter fogo, senão a gente vai queimar aqui. Tem um mamute, cara! Como assim um mamute? Nossa, a gente tá sendo cercado pelo fogo! Tá lá, onde tá esse cara, velho? Tá lá em cima, lá, ó, tá vendo? Ai, cancela. Tô envenenado, parece. Nossa, na face, velho. Aí, acho que é que terminamos. Takar. Valdimi Barta. Isso aí, nós é. Winjara. Nós é fera, rapaz. Vinja Yauda Dachaya Kumbauda Prashta. Novo especialista Wendy. O que que fizeram com esse mamute, cara? Aê, irmão necessitado. Vamos ver o que que abriu pra gente aí agora. Nossa, cara, na hora do combate eu fico muito nervoso. Nossa, 28 agora de população. Temos mais habilidades. Deixa eu ver, já dá pra... Ai, eu ainda não consigo treinar o... O lobo, né, velho? O lobo, o urso. Eu não consigo pegar o urso, eu quero pegar o urso, velho. Tá, vamos ver o que abriu aqui no mapa. Calma aí. Tá, mapa. Ah, tem um do lado aqui, ó. Tem o da Syla, a coletora, né? Vamos pegar a dela agora. Vamos ajudar a Syla, né? Vamos lá, é aqui pra cima. Procure pelo caçador Wendia. Pegadas. Cadê? Ó, oh, pegadas, achar. Pegadas, achar. Eu já tô... Eu tô falando igual os malucos aqui, velho. Vamos fazer mais umas flechas aqui que tá. Fazer umas 12. E boa, cara. Se não. Sobrevivendo ao frio, os ermos do norte são frios e inóspitos. Com suas vestimentas atuais, você não sobreviverá por muito tempo antes de congelar até a morte. Para sobreviver, acenda fogueiras para se aquecer e procure materiais para confeccionar vestimentas melhores. Tá, o que tem aqui? Tá, a gente tem que cuidar com o frio também, tá? Agora a questão é essa. Quanto tempo que a gente vai resistir ao frio? Tá, a gente tem isca. Beleza. Tem que seguir por aqui, ó. Caramba! Não é a minha onça. A minha onça eu já mandei pra... Já mandei pro negócio, cara. Calma aí. Opa. Deixa acender aqui que eu não tô vendo nada. Tem outra onça por aqui, cara. Vamos jogar isso aqui? Vai, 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 vai lá, vai lá, vai lá. Vou ter que ir devagar, vai. Doma, doma, rápido, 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 rápido. Antes que o outro venha. Aí, vai, vai, vai. Vamos pegar o outro. Vai. Ai, ai, ai. Você vai matar, meu? Pera aí. Pega, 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 pega. Pare, pare, pare de atacar. Pera aí, pera aí, pera aí, pera aí. Pera aí, pera aí. Não vai matar o outro, não. Ah, não joga atrás do bagulho, né, ô trouxa? Aí. Cadê ele? Tá ali atrás, ó. Calma aí, calma aí, calma aí. Tá aqui, ó. Ela vazou lá pra trás, cara. Não, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Isso, vai, vai, vai. Isso, vamos, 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 vamos. Sobe. Ô, mano, eu tô te ajudando. Aqui eu morro, então, ué.
Tô tentando domar ele, não quer ser domado, velho. Então... Beleza. Temos uma pele de leão também agora. E temos um leão. Calma aí, ficou alguma coisa pra trás? Não, né? Vamos subir então direto aqui. Vamos nessa. Vamos de boa aqui. Temos bastante carne. Beleza. Só vamos... Tá, mete fogo no tacape. E agora por onde? Acho que é por aqui. E a gente pode apagar agora o tacape. Calma aí, agora que eu não sei onde eu tô. Ah, já meteu fogo em mim. Não é daqui. Tem alguma coisa brilhando ali. Não sou eu que tô gritando. Tem outro cara aqui, velho. Tem um caçador Wendia. Ele tá perdido. É, cadê esse cara? Ah, aqui, velho. O cara tá pegando fogo, mano. Não, não tá não. Tá machucado. Me cure. Agora tem que te curar. Tá, cara. Guarda. Ai, ai, calma, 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 calma. Bishambi. Bakubi, tá. Vem cá, vem. Beleza, domar mais um. Aí, amiguinho, amiguinho. Leão das cavernas. Beleza, domamos um monte agora, cara. Olha que bonitão. Olha que lindo, velho. Vamos sentar aqui pra vocês verem. Olha que bicho bonito, velho. Aí, amiguinho. Tá. Mate as feras na toca. Tá, mas calma aí. Onde que é que nós temos que ir agora? Calma aí. Opa, tem... Calma, calma. Ah, véi. Aí, vai, vai, vai. Posso domar esse? Ah, não posso. Calma aí, então. Ai, eu não vou conseguir matar ele. Segura, vai, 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 vai. Vamos pegar meu tigre de volta. Vai, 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 rápido, rápido, rápido. Vai, se cure, velho. Cadê o outro? Morreu? Morreu. Tá, só deixa o fogo apagar aí que tá. Aí, beleza. Eu... Nossa, primeira vez que eu matei um dente de sabre, velho. Vamos fazer mais um tacape. Isca. A gente não pode pegar o tigre dentro de sabre, hein. Volte para o caçador. Ah, era só matar o tigre. Caramba, foi até que mais ou menos de boa. Graças ao nosso leão aqui, né? Porque se não fosse o leão, a gente não ia conseguir, cara. Guasta, Brastar, Paz, Apaguama. Volto depois. Vai ficar aí agora, dormindo. Caverna do Osso. Nossa, cara, foi osso. Foi osso. Novos aldeões. Folha verde. Beleza, agora a gente tem que dar um jeito de sair dessa caverna, né? E habilidades. Agora a gente pode... Ah, bora lá, ó. Era isso que eu queria. Eu precisava fazer essa missão... E domar mais um bicho pra gente pegar um predador alfa. Que agora eu posso domar tigre dente de sabre e urso pardos, cara. Fechou. Era isso aí. Beleza. Deixa eu ver. Coruja soltar armas. Esfola 2. Beleza. Isso aqui a gente vê no próximo vídeo, então. Pessoal, se vocês gostaram desse vídeo, deixa o teu like, tá? Se vocês gostaram e ainda não estão inscritos, por favor, se inscreva. Vai ser um prazer ter você aí como meu amigo e como meu inscrito no canal todos os dias no Jogando Muito, beleza? Espero que tenham realmente gostado do vídeo. Se gostaram, dá uma passada também lá no Instagram, tá? Lá no Instagram, a gente, eu e a Ana, sempre postamos coisas bem legais todos os dias. É isso aí, valeu, aquele abraço. Logo, logo tem mais e tchau, tchau. Vou ficar brincando aqui com o meu leão das cavernas. Tchau.